Olá, bom dia. O presidente Jair Bolsonaro participou na manhã de hoje de eventos internacionais com países árabes e os Estados Unidos. Dia D para a multivacinação atende crianças e adolescentes do país. E ainda, o Brasil já tem quase 148 milhões de pessoas aptas a votar. Hoje é segunda-feira, 19 de outubro de 2020. O Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos. Estamos ao vivo também pelas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro teve duas agendas na manhã desta segunda-feira: uma com os países árabes e outra com os Estados Unidos. O repórter Glauco de Queiroz está no Palácio do Planalto e tem detalhes sobre essas duas agendas ao vivo aqui para a gente. Olá, Glauco. Bom dia mais uma vez. Olá, Roberto. Bom dia mais uma vez para você e para todos. Olha, mais cedo, o presidente Jair Bolsonaro participou do Fórum Brasil Países Árabes, e encontro discute as relações comerciais e culturais entre os países. O presidente Bolsonaro falou sobre os laços históricos entre os povos e destacou a necessidade de se abrir novas frentes de diálogo, trabalho e cooperação para expandir e diversificar o acesso de mercados aí, dos mercados brasileiros aos mercados. Da Ásia. Bolsonaro também falou sobre as reformas do governo para garantir um ambiente favorável aos negócios. E também, na sequência, o presidente participou de um encontro, também virtual, da Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos. A intenção é também aprofundar as relações comerciais. Entre Brasil e Estados Unidos e buscar ações conjuntas para superar a crise econômica. Os Estados Unidos são o segundo maior parceiro comercial do Brasil, ficando atrás somente da China. Em 2019, o comércio entre Brasil e Estados Unidos ultrapassou 59 bilhões de reais. Roberta, com você. Tá certo, uma semana que já começa bastante movimentada, bastante eh, eventos importantes, não é, Glauco? Obrigado pelas suas informações. O Brasil é referência na geração de energia limpa e renovável. Na última sexta-feira, o presidente Jair Bolsonaro acompanhou o lançamento da construção de uma planta de biogás na cidade de Guariba, interior de São Paulo. Esta usina vai gerar energia elétrica a partir do bagaço da cana de açúcar. O presidente Jair Bolsonaro viajou até o interior de São Paulo para inaugurar a planta da primeira usina do mundo a produzir biogás através de subprodutos da cana de açúcar. Ele lembrou que a tecnologia vai reduzir a emissão de gás carbono e, ao mesmo tempo, alavancar a economia brasileira. Nós temos o que os outros não têm. Além do povo maravilhoso, temos aqui biodiversidade, terras agricultáveis, recursos minerais, áreas maravilhosas para o turismo. Temos tudo para ser uma grande nação e tenho certeza, com o apoio de vocês, com o apoio de todos, nós atingiremos a esse objetivo. Instalada em Guariba, região produtora de cana de açúcar, a usina, financiada pelo BNDES, pode gerar 138 mil megawatts/hora de energia por ano, suficientes para abastecer uma cidade de 150 mil habitantes. E o melhor é energia limpa e renovável. Até 2030, o governo espera que o país possa gerar 45 milhões de metros cúbicos por dia de biogás e derivados. Como o biometano, 90% menos poluente que o diesel. Iniciativas que ajudam o Brasil a fazer a transição para fontes de energia de baixo carbono, ou seja, menos poluentes. Nossos estudos mostram que o potencial de produção de biogás no Brasil, somente a partir da vinhaça, podem atingir em 2030 até 45 milhões de metros cúbicos dia. Esse valor corresponde a mais de duas vezes o volume médio de gás natural importado da Bolívia em 2019, um setor que contribui com o país há décadas na construção de uma matriz energética exemplar e na geração de milhares de empregos para os brasileiros. Tudo se produz reaproveitado na energia, na parte de enriquecimento de solo. Agora, o biogás a partir da vinhaça. Enfim, o etanol de segunda geração, a cogeração com o bagaço da cana. O setor sucroenergético é exemplo de sustentabilidade para todo o mundo. Já no sábado, o presidente Jair Bolsonaro participou da formatura de cadetes da AMAN, Academia Militar das Agulhas Negras, em Resende, no Rio de Janeiro. Formado na AMAN, o presidente participa todos os anos do evento que marca o início da formação dos futuros oficiais do Exército Brasileiro. Nesse ano, 441 cadetes foram aprovados para estudar na AMAN. No grupo estão 42 mulheres e 14 estrangeiros de nações amigas do Brasil. Depois de quatro anos de preparação, os cadetes vão se formar em oficiais do Exército. Para os cadetes, o espadim representa o início da formação militar. É muito gratificante estar aqui com minha família, com todos aqui, com todos meus irmãos de, de arma, é, poder estar umbelando essa formatura e receber o espadim de caxias. Sou da República do Senegal, cheguei aqui e recebi uh, o símbolo da Hora militar do Brasil. É, sou muito orgulhoso por isso. É uma realização de um sonho. A gente teve o problema do Covid esse ano. Então, para a gente, o espadinho ele foi adiado. E a gente até achou que nem receberia o espadinho, que não ia poder ter essa oportunidade. Familiares estão assistindo de longe, mas estão assistindo. Este foi o primeiro grande evento realizado na man desde o início da pandemia do coronavírus. Por questão de segurança, a entrega dos espadins, que estava marcada para agosto, foi adiada para outubro. E mesmo assim, com novas regras de proteção. Como, por exemplo, a restrição do número de convidados. Os cadetes só tiveram autorização de, de, de convidarem quatro familiares para, para prover o evento, com distanciamento, divididos em setores, nos diversos andares aqui do, do em torno do, do, do pátio Tenente Moura. Para proporcionar a melhor dispersão e assim evitar qualquer possibilidade de contágio. As expressões não diminuíram a emoção do evento, que é considerado um dos mais importantes do Exército Brasileiro. O presidente da República, Jair Bolsonaro, se formou na AMAN em 1977 e falou sobre a importância da missão para os futuros oficiais do Exército. Vocês, jovens cadetes, poderão um dia lá na frente se encontrar com o imprevisto. E todos vocês sabem, por aqui, porque aqui ensinaram a mim e ensinarão a vocês, pior que uma decisão mal tomada é uma indecisão. Nós estamos aqui para decidir. Decidir por 210 milhões de brasileiros. Decidir para que, acima de tudo, a sua liberdade seja preservada a qualquer preço, mesmo com o sacrifício da própria vida. 40 mil postos de vacinação ficaram abertos no sábado para imunizar crianças e adolescentes em todo o país. Foi o dia D da campanha de multivacinação que segue todos os protocolos de segurança para garantir a vacinação das crianças. O médico Lucas sabe bem a importância da vacinação para prevenir doenças e garantir a saúde. E por isso, não deixou de trazer a filha, a pequena Heloísa, de dois aninhos. A gente sempre mantém o cartão de vacina atualizado, que é super importante para a prevenção de doenças. É, e estamos aproveitando esse momento de campanha para fazer os reforços e atualizar o cartão de vacina. O sábado foi marcado pelo dia D de mobilização nacional para a vacinação de crianças e adolescentes menores de 15 anos. O objetivo é atualizar a carteira de vacinação de todos e garantir que as crianças de 1 a 5 anos recebam as duas gotinhas preciosas contra uma doença grave a poliomielite. A poliomielite ela é uma doença erradicada no Brasil. A gente faz muitos anos que não temos casos no Brasil. E para mantermos essa doença sem circulação no país, é preciso fundamentalmente que as pessoas se vacinem, porque ela é uma doença imunoprevenível. Acho que tem toda a importância, sabe, que é um bem que você tem que cuidar. É um ser que todo mundo tem que se conscientizar e tem que vir. Quem procurou o posto pôde vacinar os filhos contra outras doenças, como rubéola, sarampo, febre amarela, cachumba e hepatites. A campanha segue até o final deste mês e, para prevenir a Covid-19, ocorreu ao ar livre, com álcool, máscaras e medindo a temperatura. A nutricionista Camila evitou levar os filhos no posto no auge da pandemia. E agora, aproveitou para atualizar a carteirinha de vacinação das crianças. Prevenção, não é contra a doença. A vacina ajuda bastante. Como eu trabalho na saúde, eu sei a importância, né? Então, toda a campanha a gente participa. Levem seus filhos aos postos de vacinação. Vacinar é amar. Vacinar é um ato de amor. É um ato de cuidado da saúde do seu filho. É, e tratando ainda de saúde... O Brasil mantém queda nos registros de óbitos pela Covid-19. Dados do Ministério da Saúde apontam tendência de redução de casos e mortes pela doença em comparação às semanas anteriores. O país tem hoje 5.235.000 casos confirmados. Foram registradas 153.905 mortes. E já são mais de 4,650,000 pacientes recuperados. Em menos de um mês, os brasileiros vão às urnas para escolher prefeito e vereadores dos seus municípios. Quase 148 milhões de eleitores devem votar. E para garantir a segurança da votação, o Ministério da Justiça deu início à Operação Integrada Eleições 2020. Foi dado o início à Operação Integrada Eleições 2020. Com o apoio do Ministério da Justiça e Segurança Pública, cada estado elaborou um plano de ação para combater crimes eleitorais. Durante os dois turnos, nos dias 15 e 29 de novembro, a Polícia Federal vai atuar de maneira integrada com todas as Secretarias de Segurança Pública do país e outros órgãos federais, estaduais e municipais envolvidos na organização e segurança das eleições. Os maiores centros de votação serão acompanhados por drones a fim de evitar boca de urna, compra de votos, ou seja, trazer eficiência. Pelo Centro Integrado de Comando e Controle em Brasília, vai ser possível monitorar os municípios em tempo real. De acordo com o TSE, quase 148 milhões de eleitores podem votar para prefeito e vereador. E as notícias falsas, as fake news, também estão na mira do Ministério da Justiça. Que grupos que queiram se organizar para disseminar notícias falsas não o façam. Porque se o fizerem e houver um elemento indicativo que chegue à Polícia Federal dessa situação, hoje a Polícia Federal tem condições de detectar a origem, os participantes e, à luz das investigações, se iniciar um processo. De natureza criminal perante a própria Justiça Eleitoral. E durante as votações, os cuidados por causa do novo coronavírus devem ser redobrados. Quem estiver sem máscara não poderá votar. Essa é a regra definida pelo TSE, porque não é apenas uma questão de opção individual, usar ou não usar máscara, é uma questão de proteção das outras pessoas, inclusive os mesários e servidores da Justiça Eleitoral. E uma última informação, a Caixa paga hoje a segunda parcela do auxílio emergencial extensão para 1 milhão e 600 mil beneficiários do Bolsa Família com o NIS Final 1. Mais de 16 milhões de pessoas cadastradas no programa foram consideradas elegíveis para a segunda parcela do auxílio extensão e receberão no total 4,2 bilhões de reais durante o mês de outubro. Ainda mais. Informação que o governo suspendeu pelo prazo de seis meses, por causa de pandemia, o reajuste dos ingressos, serviços e atividades de uso público das unidades de conservação federais que não estão delegadas a terceiros pelo ICMBio, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. A portaria foi publicada hoje no Diário Oficial da União. Agora sim, o Brasil em dia termina. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Uma ótima segunda-feira. Nos vemos amanhã. Até lá.